pessoal, tudo bom? Vamos continuar a nossa terceira unidade, não é verdade? Depois aí das duas semanas de prova. Na segunda-feira passada foi a atividade junto com o Hugo, né? Junto com o pessoal lá do SESMAC. Espero que vocês tenham gostado, certo? E continuando na nossa aula de inglês de hoje, eu vou fazer a mesma coisa, eu vou hoje só com a aula de inglês para a gente terminar, né? Nós temos a maioria de correção, então nós vamos terminar o livro 2 para iniciar o livro 3, tá joia? Hoje eu estou aqui na sala da gente, a sala do nono ano, então esse eco vai ser literalmente da sala, né? Que ela está vazia, para que a gente trabalhe melhor. Tá bom? Então, pega aí o teu livro 2, livro 2 de inglês, e abre na página 167, 167, tá bom? Livro 2, página 167. Começou a nossa aula de hoje, bom dia. Ó, então, vamos lá. Na nossa última aula, que ainda foi lá no dia 21 de setembro, tá certo? Então, tem muito tempo aí, né? Nós ficamos a partir daqui com essas tarefas, tá? Primeira coisa, a diferença entre since e for. Since e for. Então, pensando nessa diferença, nós temos o seguinte. Começando daqui, ó. Usamos o presente perfeito. O presente perfeito nós já estudamos, que é aquele que eu utilizo o verbo to have, tá? E o verbo principal, ele fica no particípio passado. Nós usamos o presente perfeito para falar de ações que começam no passado e vêm até o presente. Ou seja, eles começaram lá atrás, mas que perdura até hoje, tá? Aí eu tenho a diferença do since e do for. Se eu for traduzir a grosso modo, tá? Grosso modo, diferente de ao pé da letra, eu poderia entender o since como desde e o for como por, para, tá? Só que eu preciso entender o seguinte, ó, eu vou usar o since quando eu for designar um período que começa em certo momento do passado. Ou seja, eu especifico quando isso começa. Começou a aparecer um monte de coisa aqui, gente. Ó, o computador de vocês também é assim? Aparece um monte de coisa. Vamos lá. Então, eu vou usar o since quando eu quiser delimitar, né? Dizer quando foi que começou. E o for, ele tem um período ininterrupto, ou seja, ele não para. Ele começou lá no passado e ele vem até o presente, vem até hoje, tá certo? Por isso que ele diz assim, ó, Naline has carried water since she was 8 years old. Naline tinha carregado ou carregou água desde que ela tinha 8 anos de idade. Ou seja, Naline começou a carregar água quando ela tinha 8 anos de idade. Naline agora tem 14 anos, tá? E veja a diferença aqui, ó. Naline has carried water for 6 years. Ou seja, Naline tem carregado água por 6 anos. Ou seja, começou lá no passado e dura até hoje. Since, ele delimita, ela começou a carregar desde que ela tinha 8 anos. Antes dos 8, ela não começava. Dos 8 anos, então seria como se fosse um ponto de partida. Essa é a grande diferença de since e for. Se você quiser entender um pouco mais da tradução, você pode imaginar que o since eu vou ter semelhante ao português o desde e o for por ou para, ok? Legal.
Continuando, nós tínhamos um texto que falava sobre o trabalho infantil, tá? E aí eu tenho algumas palavras aqui, ó, destacadas, que aqui tem um significado. Ok? Então, o texto começou na página 167 e foi para 168. E no 168, não era em pares, nós estamos, né, em isolamento social, cada um faz o seu. Sobre o texto, nós tínhamos que responder essas perguntas aqui. Então, as respostas, claro, pessoais, tá? Como você vê o trabalho? Gente, que a gente está falando de trabalho infantil, né? Se ele é necessário. Em um mundo ideal, que tipo de trabalho as pessoas deveriam fazer? Tá? Como você vê o trabalho para pessoas de sua idade? Isso é bom ou isso é ruim? Certo? Que tipo de trabalho você faz? Você ajuda os seus pais? Você trabalha em casa, ou seja, você faz trabalhos de casa, né? Você ajuda nos trabalhos de casa. Com que frequência? Né? As pessoas dizem que muitas mãos fazem um trabalho light, um trabalho mais leve. Você concorda? Você pode dar alguns exemplos? O que você planeja fazer no futuro? Que tipo de trabalho você gostaria de ter? Então, essas respostas aqui, ó, você iria colocar aqui, são respostas pessoais. Professor, em português ou em inglês? Gente, claro que em inglês, né? A gente está aí em casa, está com um tradutor e tem que colocar em prática. Não é assim? Esse foi o exercício lá do dia 21, tá, gente? Então, se você não fez, cuida aí de fazer, tá certo? Na página 169, é que meu computador parou agora. Pronto, agora foi. Na página 169, eu começo assim, ó. Coloque as expressões na coluna correta quando você usa for ou since. Então, eu tinha essas expressões aqui e eu tinha que colocar quando é que eu uso for e quando é que eu uso since. Agora é a hora de você corrigir. Vamos lá? Então, vê aí se você fez corretamente. Certo? Então, vê só. For. Vê se você colocou certo aqui. Fica na face do for. 2 months. Fica no for. Tá? Fica no for também. Fica no for aqui. Vamos lá. 1 week. Vê se você acertou. Abri aqui. Legal. Fica no for. Vai ficar aqui também no for. A long time. Vê se você acertou. A long time. Vai ficar no for. Vai ficar também aqui no for. 5 years. 5 years, vai ficar no for. E completa aqui a coluna do for. 3 days. Lembrando que o for, né, ele tem a ideia de uma coisa que começou no passado e perdura até hoje. E o since, ele delimita, né, quando a coisa aconteceu. Então, vai ficar aqui no since, ó. I was born, vai ficar aqui no since. Vai ficar aqui no since. My birthday, vai ficar aqui no since. Vai ficar aqui no since. The beginning, of the semester, vai ficar aqui no since. Vai ficar aqui no since. 2016. Vai ficar aqui no since. E para completar aqui no since, last summer.
Ok? Então, corrige esse primeiro. As palavras, as expressões que vai ficar no for e as expressões que vai ficar no since. Legal? Muito bem. Continuando, nós temos o exercício 2, tá? Responda a essas questões sobre você mesmo. Então, as respostas seriam pessoais, tá certo? Usando for ou since. Certo? E aí você poderia usar algumas das expressões desse exercício 1 aqui, ó. Tá? Ora, se você vai responder sobre você mesmo, claro que as respostas são pessoais. Até aí, beleza. O que a gente precisa entender é que todas as frases, elas devem ter o mesmo início. Qual início é? Ora, eu tenho que ter sempre o sujeito I, né? Eu estou respondendo sobre mim mesmo, não é verdade? E tem que estar no presente perfeito. Se tem que estar no presente perfeito, eu tenho que usar o verbo have. E o verbo principal tem que estar no particípio passado. Professor Del, qual é o verbo principal? Ele está bem aqui, ó. Esse é o verbo principal, tá? Como aqui está o verbo principal, aqui, certo? Então, todos esses aqui, ó, eles vão ter que ter esse início aqui. Tá? Se você fez a frase e não tem esse início, tá errado. Tá joia? Aí, na sequência, você pode responder, depois de ter colocado essa parte aqui, ó. Você pode responder ou since, e aí coloca o since, né? Ou for, e coloca a continuação. A pergunta é: quanto tempo você tem morado ou você está morando na sua cidade? Há quanto tempo? Não é? Então você pode usar ou since ou for. Até aí, beleza. Essa parte aqui, ó, você pode usar ou um ou outro. Agora o início ele tem que ser assim, ok? A mesma coisa aqui, ó, no segundo. How long have you studied at this school? Quanto tempo você estuda nessa escola? Então eu tenho que começar assim, ó. I have studied. Aí, since, se você for usar o since, ou for, se você for usar o for. Mas o início. Opa, errei aqui, não foi? Studied. Agora tá certo. Tá? Então, o início tem que ser esse aqui, ó. Legal? Letra C. How long have you had this book? I have had since for. Mas o início é a mesma coisa. Porque ele quer que você relembre sempre que tem que utilizar o presente perfeito, ok? How long have you known your best friend? I have known since. Esqueci o E aqui. Since, agora sim. Ou for. Legal? Então, esse exercício aqui, ó, além de você trabalhar a diferença de since ou de for, ele quer que você relembre que você está usando o presente perfeito. Legal? Joia. O segundo quesito, a gente tinha até deixado para lá, né? Porque a gente ia perguntar ao amigo de sala, deixa esse para lá, tá? O que vai nos interessar é esse daqui, ó. Homework. Complete as expressões das tarefas de casa com os verbos que estão faltando. Então, vê só se você acertou.
Ora, the floor, o chão, você poderia usar, ó, vacuum, que é aspirar, né? Ou você poderia usar mop, que é o passar pano, né? Você poderia utilizar um desses dois, tá certo? The bedroom, você poderia utilizar tidy, arrumar, organizar, tá? The table, você poderia usar lay the table, pôr a mesa. The dog, walk the dog, passear, andar com o cachorro. The trash out, trash, lixo, out, fora, né? Então, take the trash out, jogar o lixo fora. The bed, make the bed, arrumar a cama. Espero que todos façam isso, né? The dinner, o jantar. Ora, aqui você poderia usar cook, né? Ou make, cozinhar ou fazer, né? A mesma coisa aqui, ó, the clothes, as roupas. Você poderia usar iron, passar, não é? Faltou o N aqui. Iron, ok. Você poderia usar iron, passar, ou poderia usar wash, lavar, tá? E, ué, agora sim. Cai fora, pronto. E wash, e shopping, go, e as compras, tá? Essa é a página 169. Corrige. Legal? Se você corrigiu a 169, vamos para a 170. Lembrando, pessoal, que todo esse exercício foi ainda do dia 21 de setembro. Foi a nossa última semana de aula antes das provas. Tá bom? Então, bora lá. Na página 170, eu tenho o seguinte, ó. Complete as frases conjugando os verbos entre parênteses no presente perfeito e use for ou since to, ou seja, também. Ora, o for e o since eu vou usar sempre nessa segunda parte. O verbo, eu tenho que usar esse. Lembrando que eu estou no presente perfeito. Então, se eu estou no presente perfeito, eu tenho que usar ou have ou has, se for he, she, it, e o verbo principal no particípio passado, tá? Aqui eu tenho we, então, se é we have, e o verbo know, aqui é um n, no particípio passado fica knowing. Ok? Agora, we have no our teacher. Aqui eu vou usar since, desde o início do ano. Corrige. Essa é a letra A. Letra B. I have lived. Ele é regular. I have lived here since, desde que eu nasci, since I was born. Mary é she, se é she, Mary has had her cell phone. Olha, eu começo 3 meses. 3 meses, 4, por 3 meses. My father, meu pai, ele has worked there, meu pai tem trabalhado aqui ou lá, since, desde
O ano passado. My sisters, olha que está no plural, hein? Minhas irmãs, elas. Então já não é mais she, né? Então they. Então have been away on a trip 2 dias agora. Então for. Corrigir. Esse é o exercício 2 da página 170. Corrige para deixar teu livro todo prontinho. No terceiro tem o seguinte, ó. Reescreva as frases. Ora, as palavras estão embaralhadas. Nós temos que desembaralhar e formar a frase corretamente. Então, basta você corrigir. Quem fez, corrige. Quem não fez, aproveita para fazer. A primeira fica assim, ó. He has just finished his work. Esse é o primeiro. Letra B. Vamos lá. Letra B. They have never been to Portugal. Letra B. Letra C. Corrigindo aí para deixar tudo prontinho, hein, gente? Letra C. Have they just eaten their lunch? Letra C. Ok? Letra D. Vamos lá para a letra D. Have you ever met a celebrity? Ok? Na letra E, nós temos My friends have just left my house. Essa letra E. E para terminar, na letra F, corrige. He wishes he had a better salary. Eu também, né? Todo mundo. A better salary. Ok? Essa a forma correta do terceiro quesito. Feito? Muito bem. Aí nós podemos chegar no quarto quesito. Quarto quesito diz assim, ó. Vamos praticar. Complete com o verbo apropriado na forma correta. Ora, a pergunta é: Have you washed the dish? Você tinha lavado os pratos? Você lavou os pratos? Yes, I have just washed them. Corrigir? Legal. Aqui eu tenho, ó. He, ora, se é he has just, o mesmo verbo, washed his clothes, now they're clean, ok? Paul and Larry, ora, são duas pessoas, eles have just, verbo ir, no particípio passado, gone. Have just gone shopping. Uma pergunta e eu estou com they. Se é uma pergunta e eu estou usando they, aqui eu começo com have. Have they. Ora, arrumar é lay no particípio passado. Late.
the table. Yes, they have just done it. Já acabaram de fazer isso. They, esse vai ser o único que vai ser na negativa. They haven't arrived a long time ago. They have just They have just arrived. Muito bem. Este é o quarto quesito da página 170. Corrija aí, deixando o teu livro todo prontinho. Tá? Esse exercício, volta a lembrar, foi lá do dia 21 de setembro. Certo? Tá. Terminando a página 170, a gente tinha que escolher a expressão correta que usamos no presente perfeito. Então, vamos lá. Letra A. They have lived in that house for 10 years. We have studied in this school since 2015. My uncle hasn't lived here for many years. My sister has just finished her homework. Sam has wanted to go to Japan since he was 5. E para terminar, I've just seen Lucy. She is in the library. Essa é a correção da página 170. Na página 171, para a gente terminar esta parte, tinha uma pergunta do Enem, né? Tinha um quadro explicativo, e ele dizia assim, ó: a internet tem servido a diferentes interesses, ampliando muitas vezes o contato entre pessoas e instituições, que é o que está acontecendo agora, não é verdade? Um exemplo disso é o site WeFeedback, no qual a internauta Kate Was, aí, letra A, Kate Was é porque ela está respondendo aqui, né? Tá. Então, de acordo com esse quadro aqui, ela comprou comida em promoção, inscreveu-se em concurso, fez doação para caridade, participou de pesquisa de opinião, voluntariou-se para o trabalho social. Está certo quem respondeu a letra C. Ela fez uma doação para caridade. Ok, pessoal? Então, esse foi o exercício do dia 21, tá? Do capítulo 3, corrigido. Aí você me manda essas páginas corrigidas, que nós vamos começar o capítulo 4, também a correção. Estou aguardando. 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Legal. Você me mandou as páginas corrigidas, então vamos corrigir agora o capítulo 4, ainda do livro 2, para que a gente encerre o livro 2, tá? Taking a break, ou seja, tirando um tempo, tendo umas férias, né? Tendo um recesso, que foi, ó, tocou, só para vocês terem certeza que eu estou na escola, tá, gente? É o que nós fizemos na semana retrasada, no caso, né? Depois das provas, a gente tirou uma semana de take a break, né? Que aí nós temos os holidays, feriados, férias, descanso. E aí nos holidays nós podemos sightseeing, passear, outdoor activities, fazer atividades fora de casa, né? Cruise, participar de um cruzeiro, foto safari, tirar fotos em um safari,
Voluntarismo, fazer voluntarismo, né? Trabalho voluntário, study, não holiday, né? Mas há que goste. Relaxing, relaxar, ou camping, acampar. Nesse exercício aqui, ó, nós temos o seguinte, vê só. Escreva que tipo de feriado ou que tipo de férias, né, estão próximo a cada descrição. Então, aqui eu tinha a descrição e eu tinha que dizer a que ele se referia. Então, vamos lá, corrigindo. Esse exercício também foi do dia 21 de setembro, tá, gente? Nós só estamos corrigindo. There is no stress. You do very little relaxing. Esse é o primeiro. Corrige. O segundo. You learn something like a new language. Ora, study. Terceiro. You see wild animals and take pictures of them. Ora, foto, safari. Próximo. You spend time on a ship and visit different places on seaside. Cruise. Cruzeiro. You put up a tent and cook and in the open air. Oh, camping. You visit museums, see monuments, church, parks, sightseeing. Contrário aqui. Sightseeing. You have lots of adventures outdoors. Ora, o próprio nome está dizendo, né? Outdoor activities. You spend your holidays helping others work on a project. Você ajuda os outros em um projeto. Voluntarismo. Você é voluntário a fazer alguma coisa. Ok? Essa é a página 172. Feito? Legal. Na página 173, ele começa com um texto sobre o trabalho voluntário, né? Com os personagens Derek e Jake, que são irmãos gêmeos, tá? Ele te dá aqui, ó, um desafio. Ele quer saber se é verdadeiro ou falso. Star Wars, o filme, foi filmado, né? Foi feito lá na Tunísia. Verdadeiro ou falso? É verdadeiro. Ele foi gravado lá na Tunísia. É verdadeiro, tá? Mas vamos lá, voltando para aqui. Viajando e fazendo algum trabalho voluntário. Tem muito, muito sistema de intercâmbio que utiliza isso. Eu falei até na aula lá do dia 21, tá? Então, aqui eu tenho um texto sobre o trabalho voluntário e o exercício, ele começa assim, ó. Derek ama histórias e o cuidado sobre o meio ambiente. Jack disse ao irmão dele se ele não gostaria de ir à Tunísia, no norte da África, né? E aí o Derek procurou saber sobre o trabalho voluntário lá na Tunísia. Dentro disso daqui, certo? E aí a gente só ia utilizar as palavras do texto, certo? Para completar essas frases aqui, ó. Agora complete estas frases. Derek wants to spend his vacations doing, ou seja, ele quer passar as férias dele fazendo o título, né? Voluntarism. Derek wants to go to, ele quer ir para Tunísia. Por que ele quer ir para a Tunísia? Ele explica isso também no texto, né? Que ele loves
History and cares, cares about the environment. Lembrando que environment, meio ambiente, tá? Ok? He would probably volunteer in, ele provavelmente será voluntário em archaeology, archaeology activities or environment projects. Essa é a resposta da página 173. Corrige para o teu livro ficar todo certinho. Ok? Legal. Seguindo em frente, na página 174 e 175, falando sobre o Brasil, ele falava lá no Rio Grande do Sul sobre a cidade de Gramado, tá? Então, ele falava sobre Gramado, ele falava sobre a Serra Gaúcha e falava sobre o Festival de Cinema de Gramado, que é muito interessante, certo? É bem legal. Essas duas perguntas, as duas são respostas pessoais, tá? Ou seja, pesquisando na internet informações sobre Gramado, escreva alguns lugares que você desejaria visitar, o que você gostaria de ver na cidade, enfim, resposta pessoal, né? E aí, o segundo, pesquisando sobre o Festival de Cinema de Gramado, identifique os filmes que participou, qual ganhou, qual não ganhou, né? Qual dos filmes brasileiros você já assistiu, enfim, essas duas respostas são pessoais. Tá feito? Legal. Aí eu tenho o seguinte, vê só. Na página 176, nós tivemos esse listening do Derek, não foi? E aí a gente tinha que colocar, de acordo com o listening, se era verdadeiro ou falso, tá? E ele ficava assim, ó. Ele está na Tunísia, verdadeiro, lembrando que verdadeiro em inglês, true. He has already taken talking to the people from volunteer project. Ele falou sobre projetos de trabalho voluntário, true. He hasn't seen the people from the volunteer project yet. Ele ainda não encontrou, true. The weather is hot and sunny. O tempo está quente e ensolarado. False. Derek hasn't been to the beach yet. Ou seja, ele não tinha ido para a praia ainda. True. He hasn't visited the ruins of Carthage yet. Ele não tinha visitado as ruínas de Carthage. Isso é falso. Ele já visitou, né? He is going to the community next week. Ele está indo para a comunidade na próxima semana. Falso. Tá? Esse foi o último exercício que ficou do dia 21 de setembro. Então, aqui, a gente encerra a nossa correção para começar o nosso exercício de hoje. Tá bom? Então, você que fez a correção, me manda agora essas páginas corrigidas, tá? Então, vamos lá. Continuando a nossa aula de hoje, a partir daqui começa a novidade, tá? Ou seja, isso daqui a gente não viu lá em setembro. Nós começamos daqui, ó. Already, yet. Usamos already para designar algo que já aconteceu. E usamos yet para falar de algo que não foi concluído ainda. Então, essa é a grande diferença. Aqui de lado, ó,
Você também tem mais algumas dicas de quando usar already e quando usar yet. Tá? Por exemplo, ó, yet também pode ser usado na interrogativa. Nesse caso, ele tem o mesmo significado de already. Ou seja, alguma coisa que você tem a expectativa de fazer. Tá? Lembrando que a grande diferença, already já aconteceu, yet ainda não foi concluído. Certo? Entendido? Veja que toda vez que você está aqui também, ó, na negativa, negativa, você sempre vai usar yet. Note que em inglês não podemos falar he hasn't arrived already. Na negativa, usamos o yet, que geralmente fica no final das frases. Ora, isso daqui faz todo sentido, já que o yet a gente utiliza para alguma coisa que não foi concluída ainda. Se eu estou na negativa, significa que ou eu não fiz, ou eu não estive, enfim, não terminou. Por isso que eu estou na negativa. E se não terminou, se não concluiu, eu vou usar yet. Ok? Legal. Joia. Vamos praticar. Responda essas questões. Isso em cima disso daqui, ó. Tá? Bora lá. Essa eu vou fazer aqui com vocês, direto. Did Derek expect to talk to the people of the volunteer program? Ou seja, o Derek espera, tem a expectativa de conversar com as pessoas sobre o programa de voluntariado? Claro que sim, ele foi para fazer o voluntariado, né? Então, yes. Legal. Did Derek expect to meet the people from the volunteer program? Ou seja, se ele tem a expectativa de conhecer, de encontrar, esse está mais do que... Né? Às vezes é uma pergunta tão fácil, né? Sim, gente. Agora vamos lá. Qual das duas aconteceu? O início do trabalho voluntário ou a conversa? Ora, teve primeiro a conversa, não foi? Então, he has talked to them. Ou seja, primeiro ele conversou com eles. Ora, qual não aconteceu? Bota só o volunteer program, gente. Esse é tão, né? Vou botar só aqui, ó, só pra gente não perder tempo, tá? Volunteering. Quem não começou, né? Ele acabou de conversar. Program. Ok? Legal. Agora aqui, vamos lá. Joia? Nós usamos em frases afirmativas already ou yet? Claro que already. Already. Nós usamos em frases negativas. Claro que yet. Aí ele diz, yet geralmente vem no final, né? Em inglês, at the end. No final da frase. Feito? Legal. Agora vamos lá, nosso exercício de hoje. Nosso exercício de hoje nós temos o seguinte, ó. Primeiro, complete com o verbo na forma correta com already or yet. Gente, aqui se você vai usar na negativa, lembre que nós estamos trabalhando com o presente perfeito. Presente perfeito, eu tenho que trabalhar have ou has e o verbo principal no particípio passado. Lembrem disso, tá? Essa parte aqui no final, ó, é para você botar sempre a segundo tracinho
Você vai botar ou already ou yet. E o primeiro, o verbo, tá? Lembra que você vai ter que começar ou have ou has. Vai depender do sujeito. E o verbo principal é esse que está aqui, ó. Vai estar no particípio passado. Por exemplo, aqui está na negativa. Dad, papai. Ora, ele hasn't arrived. Ok? Parte presente, perfeito. Tá? Deixa eu só consertar aqui. Has, aqui é o apóstrofo, isso. Agora sim. Hasn't arrived, tá? Aqui, ó, tô usando o verbo as, sujeito I. Fazer isso aqui. I have, não tá na afirmativa? Already asked you twice. A mesma coisa você vai fazer letra C, letra D, letra E e letra F. Ok? Joia. Segundo, escreva sobre coisas que você já tenha feito, que já tenha visto, que tenha aprendido na sua vida, lugares que você já visitou. Escreva sobre seus sonhos e desejos. Enfim, aqui um exercício bem legal para que a gente trabalhe o nosso vocabulário de inglês, né? Eu vejo tanto e fico tão contente mesmo quando eu vejo as mídias sociais que a gente bota aquela foto e bota a legenda em inglês. Eu fico muito alegre. Sei que é um trabalho bem legal do tradutor simultâneo, né? Mas se a gente tem essa ferramenta, por que não usar? Não é verdade? Então, esse segundo aqui, ó, você vai fazer exatamente isso daqui, tá? Não tem um limite aqui, ó. Não vai ter um limite. Você vai fazer esse exercício sobre você, tá? E tente se desafiar. Ah, professor, só consegui fazer uma linha. Legal. Não, eu vou ver se eu consigo fazer duas. Eu vou ver se eu consigo fazer três. Se desafie, tá? A nossa vida vai ser um grande desafio, não é assim? Então, faça esse grande desafio aqui, tá joia? Nesse terceiro aqui de cima, ó, nesse daqui, deixa eu virar assim e aumentar. Vamos lá, isso aqui. Nesse terceiro eu tenho... Opa, aqui. Tá. Marque as atividades do quadro, tá? Com o tipo de feriado. Aqui eu tenho as atividades. Todos esses são as atividades. E aqui eu tenho o tipo de feriado. Cada feriado, ele tem uma atividade correspondente, uma atividade que equivale àquele feriado, certo? Então, a gente vai ter que marcar o feriado com sua atividade. E para terminar esta página, ó, viu que tocou de novo, então vamos terminar. Para terminar essa página, eu tenho assim, ó, eu só vou completar essas frases ou already, yet, for or just, com um desses quatro. Em nenhuma delas eu posso usar mais de uma. Não. Cada um eu tenho que usar um específico. Legal? Cada um. Ou already, ou yet, ou for, ou just. Tá? Joia. Terminando, página 178. Eu tenho o desafio Max Challenger, que caiu na Universidade Federal lá de Goiás. Eu tenho essa tirinha aqui, ó. O que aconteceu com o meu corpo? Aí eu tenho uma tirinha aqui, dizendo. E a pergunta é assim, ó. Desde que o homem se mudou para os Estados Unidos, ele tem... Qual dessa resposta? Tá bem fácil essa daqui, bem fácil. Tá muito fácil, muito fácil, muito fácil. Ok?
uma dessas respostas de acordo com essa tirinha. Tá? A página 179, que é essa daqui, ó, e 180, não precisa fazer. Esse eu vou usar para outra coisa, mas é mais na frente. Tá bom? Então, o nosso exercício de hoje começa na página 176. O nosso exercício começa aqui, ó, 176, que nós já respondemos, tá? E o que vocês ficaram para responder é o exercício 1 da 177, 2, 3, 4 e o exercício 5 da 178. Feito? Terminou? Manda para mim. Tá joia? E aí, para não ficar muita coisa, a gente começa na próxima aula o capítulo, desculpa, o livro 3. Tá joia? Então, hoje nós tivemos revisões, nós tivemos correções e nós temos exercícios. Tá bom, meu nono ano? Um bom dia e uma boa atividade para todo mundo!